Eu sempre fui julgado por alguém que é todo errado e sem direção, sem coração. Eu sou habilitado e dirijo a minha vida como eu quiser, pra onde eu quiser. Eu fiz o corre do verdinho que ela gosta, na avenida dos rebaixados tira a posta. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera do canal Bruno Doria, beleza? Eu mesmo, Bruno Doria na voz. Vim aqui falar com vocês hoje do Argo. Estamos aqui dentro do Fiat Argo Drive 1.0 2020. Devo mostrar aqui um pouco pra vocês a multimídia dele, o que tem de som no Argo, original de fábrica, tá? Tem nada mexido nesse carro aqui que tenha sido como se fosse customização. Não esquece, desde já deixa o seu like, curte, compartilha, certo? Vamos na nossa meta de 100 inscritos. Não esquece, 100 inscritos. E é isso, mano, vamos pra cima. Amanhã o dia é corrido também, o Argo ele tá parado, porque tem que trocar o disco e as pastilhas de freio dele. Então, pra não piorar o estado que já tá, a gente não tá rodando com ele, tá? Só amanhã vai levar pra trocar, a gente vai tá fazendo outro conteúdo pra vocês, outro vídeo. Não esquece. E é isso, rapaziadinha. Vamos postando aí, gravando, postando. Se tiver conteúdo eu vou estar soltando. Por enquanto eu não vou deixar... Como é que fala? Não vou deixar... Ei, carai. Não vou deixar meta de quantos vídeos assim na semana, tá? Não vai ter isso, não, porque eu vou postar algo esporádico. Se tiver vídeo, a gente vai postando, entendeu? Às vezes aparece mais de um na semana, às vezes não, aparece um. Mas vamos tentar sempre manter esse um, tá ligado? Então é isso, vamos lá. Vou mostrar ele aqui pra vocês. Bom, essa aqui é a interna dele, tá? Vamos ligar. Desde o começo aqui. Aí na multimídia dele. 9 polegadas, tá? O tablet. A tela dele, a multimídia de 9 polegadas. Aqui são 469, 2 pares de 69. São 2 aqui na porta, aqui. Deixa eu abrir aqui desse lado, pra vocês verem. Deixa eu tirar lá, aqui um, no outro lado também tem. E tem nas duas traseiras. Eita, ficou escuro, foi mal, rapaziada. Esqueci de ligar a luz, calma aí. Aqui, ó. Aqui também, do outro lado também. Aí tem Twitch. Aqui na frente tem a Twitchzinha. Original de fábrica já. Veio também. E, se eu não me engano, tem lá atrás também. Só um momento que eu vou verificar. Então, rapaziada, aqui também tem atrás, ó. Fica mais 2 tweets. Então são 4 tweets e 469, tá? São original do Argo de fábrica. Cadeirinha da minha filha. E vamos lá. Vamos mostrar aqui o Arguinho. Vamos aqui ligar o Bluetoothzinho. Vamos lá no multimídia deles pra você ver como que é. Multimídia completinha, tá? Vamos aqui ligar o Bluetooth. Aqui tá ligado no Bluetooth. Agora eu vou botar aí pra vocês ouvirem, tá bom? Aí, vamos lá ver. Chega pra frente. Então vem de ré, vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré, vem de ré.
está aqui. Então vem de ré, vem de ré. A música. Falta o subizão, hein? Deixar pelo. Rapaziada. Outra música aí, rapaziada. Bora lá. Eu tenho um plano, compro um Bugatti igual o do Cristiano. E eles vão dizer que esse pretinho tá traficando. Pique jogado caro, com jeito de malandro. O tempo fecha quando os pilantra vê nós passar no bonde. Meu sucesso é consequência, mérito de quem trampa. Ouro pra nós é lixo, falência pros pilantra. Hoje o progresso canta, tipo o vocal dos house. A vida em time-lapse, eu querendo uma pau. Que não dá pra ser covarde, o mundo é agressivo. Cautela de criança pra brincar de morto-vivo. Fechar. Te conheço Aquele como funkinho, né? toda uivinha do rabetão. Dançando Rio Mandela sem coleta intenção. As carinha de safada batendo popô no chão. Ô Juliana, que tu quer de mim? Já falei que eu sou que não cai em qualquer papinho. Ô Juliana, que tu quer de mim? Tá de saudade demais, né, meu filho? Que não cai em qualquer papinho. Logo mais, sábado tá chegando. Vem jogando esse bumbum. Prepara, pode pá, vai ser só colocado. Então deslizar, vem. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um pouquinho de cada coisa. Tem mais coisa. Qualquer dia eu vou fazer uma playlist do que eu gosto de ouvir. E é isso. Obrigado, deixe seu like. Não esquece, meta de inscritos, de 100 inscritos, certo? Será que a gente chega aí? Obrigado a todos que estão se inscrevendo. Deixe seu comentário se gosta ou que não gosta, o que podia ter de diferente, o que vocês acham que está faltando. Lembrando que a gente está em pandemia, então está sem evento. Não está tendo evento, não tem datas de próximos eventos futuros por enquanto. Encontro da equipe H13 também ainda não tem data, porque a gente está mexendo em algumas coisas, arrumando os detalhes. É isso, rapaziada. Vamos embora pra cima. E tá ligado. Tamo junto, valeu, abraço. Fui!